guys. How can I start this video? So I started to learn English by myself last year because I started this university in Russian, so I needed the English. So it's very difficult for me to explain how I learned by myself because I got in the English. Because I needed this. I had all the classes in English, I had all my friends in English, so like, if I couldn't speak English, I couldn't live at all. At all. Because I didn't know Russian, and how could I do it, you know? You know? Привет, как дела? Hoje eu vou estar falando pra vocês como eu aprendi inglês sozinha, como é que eu me virei, como é que aconteceu esse processo. Como que tudo veio a acontecer, como que hoje eu consigo falar sobre qualquer assunto, sobre qualquer coisa em inglês. Eu posso não ser o melhor inglês do mundo, mas eu me viro plena e lindamente aqui. Então vamos lá. Primeiro de tudo, todas as minhas aulas eram em inglês. Então não tinha como eu não ser enfiada dentro do inglês. O inglês ele estava sendo enfiado pela minha goela, literalmente. Pela minha boca, pelo meu canal digestivo. Enfim, fazer tudo em inglês sem tentar ficar traduzindo tudo pro português logo que eu recebi essa informação, eu acho que me ajudou muito. Então, o que eu fazia? Por exemplo, o meu diário. Eu sempre tive um diário. Aí, hoje, eu almocei pão. Today's lunch, it was bread. Tudo que eu fazia era em inglês. Se eu ia no elevador, eu pensava, elevator. Se eu ia nas escadas, eu pensava, stairs. Qualquer coisa, tudo. E as palavras que eu não sabia, eu tentava achar a tradução no celular. Tava escrevendo em algum lugar, ou ficava repetindo isso durante o dia. Eu faço isso com russo hoje, né, atualmente. Então, obiet сегодня и не знаю. Хлеб. Хлеб. Я ела хлеб на обед. Eu comi pão no almoço. Eu vou indo. Aos poucos eu acho que vai, é um pouco difícil. E obedo, é almoço? Eu acho que sim, não sei se é almoço ou janta. Mas é assim, entende? Se eu vou fazer minha unha, se eu vou cortar meu cabelo, se eu fiz uma trança, se eu fiz um chá, tudo eu ia tentando traduzir pro inglês. E quando eu recebia a informação na sala de aula, muitas vezes eu não entendia. O que o meu professor um pouco antes me explicou, no Brasil eu já tive professores de inglês, só que meu nível era muito básico, eu nunca peguei a firme. Eu era estudiosa pra outras coisas, não pro inglês. Quando eu tive um professor, ele falava assim, ó, Natasha, se você entender o contexto daquilo, isso já vale. Tá. Aí se eu tava na aula, eu tentava pegar o contexto. Às vezes, no início, eu fui pra aulas que eu não entendia sobre o que a professora tava falando. Mulher falou durante uma hora e meia, eu não entendi um décimo daquilo. Eu não sabia sobre o que ela tava falando. Então isso, eu chorava muito nessa época. Mas assim, isso me ajudou. Por quê? Porque daí tá, vou tentar pegar a main idea. Vou tentar pegar a ideia principal disso tudo. Qual é a ideia principal que ela tá tentando me passar? Aí tá. Aí tentava pegar a ideia principal, aí anotava. E às vezes, exemplo, um don't ou um do, uma negação mal feita por conta do sotaque deles, né? Que é um sotaque russo com inglês britânico. Então às vezes, até hoje, eu me engano. Às vezes eu olho pro Gui, né? Pro meu namorado. E eu falo, mo, ela falou isso? Porque é difícil, ninguém é perfeito, sabe? Prometo pra vocês que se vocês pegarem e fizerem tudo em inglês, enfim, vocês dentro do inglês. Escreve nas paredes, wall, floor, roof, tudo. Escreve em tudo. Escreve o nome das coisas. Fica falando pra você mesmo. Às vezes, eu sou minha própria coach. Sim, eu gosto de coaching. Eu sou minha própria coach. Então, às vezes eu fico tipo, não, você é bonita, você é esforçada, você é inteligente. Porque isso eu acho que ajuda a gente, né? E eu faço isso mesmo, olhando no espelho. E aí, eu comecei a fazer inglês. E no início eu tinha muita dificuldade. Porque eu começava a rir do meu inglês. Eu não sabia as palavras pra fazer isso. Porque eu tava dentro de um ambiente de vocabulário técnico. Na universidade, eu tava só aprendendo vocabulário técnico. Eu sei falar muito bem sobre a estrutura de um coração, sobre as chambers dele, sobre os nodes dele. Eu sei falar sobre um atrium, um ventricle. I know how to say about the walls, about the myocardium. Mas eu não sabia falar sobre como eu tava me sentindo. E aí quando eu comecei a ter amigos que realmente falavam inglês, eu falava tipo, tá, mas eu não sei conversar sobre isso em inglês. E aí foi quando eu comecei a me coachar, né? Eu fazia um coaching pra mim mesma e falava, you're beautiful, you're a strong woman, and you can have whatever you want, and you are the best thing ever. You need to believe in yourself. Então assim, oração me ajudava muito. Orar pra Deus em inglês é uma coisa muito difícil. A gente pensa que é fácil, mas não é at all.
é muito. Não sai as palavras de uma oração. Fica tipo, mas quais são as palavras que eu uso para fazer isso? E você não sabe. E outra coisa são vídeos no YouTube em inglês. Isso é, por favor, assistam vídeos na língua que vocês querem aprender. Se for inglês, italiano, francês, japonês, mandarim, eu não sei. Assistam vídeos em inglês, pelo amor de Deus. Eu assisto quando eu quero fazer um yoga diferente, eu assisto yoga em inglês. Quando eu quero fazer uma meditação diferente, eu ouço a meditação em inglês. Quando eu quero saber sobre um material novo, sobre qualquer coisa em inglês. E o material da faculdade, obviamente, eu não fico procurando em português, eu procuro em inglês porque eu preciso melhorar o meu inglês. Então, tudo eu estudo em inglês. Eu preciso aprender o vocabulário em inglês, então, numa frase pode ter uma palavrinha que eu não entendi. Então, já é mais uma palavrinha no meu vocabulário. Isso ajuda muito. E ler livros em inglês também, que é maravilhoso, eu amo ler. Isso também, assim, me ajudou demais. Só que depende do livro que você pega também, tem que pegar uns livros mais fáceis no início. E aos poucos você vai aumentando. Mas não fica muito no básico achando que você não consegue, porque você consegue sim. Todo mundo consegue, então você também consegue. Tá, querida? Querido, querida. Porque eu confio em todo mundo e sei que todo mundo tem o potencial. É só você querer, é só você ter vontade, é só você ir atrás. Porque ninguém vai atrás por você. E é isso, pacá pacá. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal, de curtir esse vídeo. E se quiserem saber de mais alguma coisa, é só escrever aqui nos comentários.